A POC nos surpreendeu na edição passada da Interbike com produtos super lindos, com design bem legal, cores bem interessantes, o jeito que eles pintam e formulam os componentes. E agora eles estão inovando, trazendo aqui uma linha de coletes com airbag. E também tem uma maquete muito legal que mostra diversas dificuldades, né, que os ciclistas enfrentam, são perigos, né, de gente estacionando, andando na contramão, nos cruzamentos, como se portar, e eles mostram aqui de uma maneira bem ilustrativa como existem riscos, né, que podem pegar desprevenidos ciclistas. E se você usa um airbag, um produto desse, você está garantido, né? Se você for atropelado ou levar um tombo, você tem essa proteção extra desse colete. Outra novidade da POC é a entrada deles na área de vestimenta, mochila de hidratação, bermuda, roupas para enduro, all mountain e também para downhill. Uma calça aqui bem transada, super reforçada, e esses lindos capacetes de downhill que parecem ser muito confortáveis. De repente aqui na Interbike apareceu um stand com baldes e utensílios domésticos variados, né? Não? Não é? Isso aqui, por mais incrível que pareça, são suportes para pendurar bicicleta, capacete, equipamentos. Olhando assim você pode não entender, mas quando você abre o sistema e coloca uma bicicleta faz todo sentido, e a gente vai mostrar isso aqui para vocês desse lado. A Cycloc inventou todos esses suportes em plástico. Esse aqui, por exemplo, dá para trancar a bike, né? Tem um furo para passar aqui o cadeado, mas tem tipos mais curiosos do lado de cá, como esse baldão aqui, né? Que é um negócio bem inteligente, você dá uma torcida assim na bike, colocando ela mais para trás, o peso cai e ela trava aqui. Esse de parede é o mais louco ainda, né? Porque são pequenos apoios e você encaixa pelo pedal, né? A bike fica pendurada pelo pedal e apoia nessas pequenas peças. Pô, fica super decorativo, fica lindo, bem estético, tem várias cores e dá para deixar a bike na sala, né? Enfeitando, praticamente vira um enfeite a sua bicicleta. Eu usaria. A Bosmir fabrica essas garagens para bicicletas, cabe até 2 bikes aqui dentro. E é de um material à prova de fogo, dura 15 anos, né? Tem uma garantia bem longa, é fácil de montar e manutenção zero. Você pode guardar também outros equipamentos aqui, outras coisas, até uma scooter você consegue colocar aqui dentro. E é bem leve de manusear. Ó, a porta abaixa aqui, você coloca o cadeado, tá tudo garantido. De repente você tem um terrenão e não tem uma sala própria para guardar suas bikes, uma garagem dessa aqui resolve bem.